Agora são 7:30 da manhã. Pessoal, acordar cedo no calor é uma coisa. Agora acordar cedo no frio. Ah, pra quê? Pra quê que faz frio? Falam. Mas é por uma boa causa hoje. Daqui a pouco minha amiga Dani tá passando aqui. E nós vamos buscar um caiaque. Que ela vai fechar um negócio que eu achei ontem na LX. O caiaque tá top. E se tiver tudo top mesmo, como tá na descrição, e o cara falou, partiu. Então a gente vai lá buscar. Yes! E é sobre isso que eu vou falar. Então fica aqui comigo que eu vou contar toda essa história e vou mostrar o primeiro rolê da Dani. Gente, essa é a Dani. Tu tava filmando? Eu tô, amiga. Não, deixa eu guardar. Isso é. Eu nem fiz make. E aí, animada? Que medo. Então, pessoal, pra vocês entenderem o que tá rolando aqui. Como eu já disse, nós estamos indo buscar um caiaque, né? Que a Dani, finalmente uma mulher, foi me acompanhar nas aventuras. Eu lancei um desafio e ela abraçou a causa. Então vamos ver o que vai acontecer. E aí, chegando lá, se tudo tiver ok, fechou, é nós. E aí, Dani, tá ansiosa? Chega, tá com o dedo de baixinho. Ai, meu Deus. A Dani nunca andou de caiaque, né, Dani? Nunca andei de caiaque, mas já estamos indo para a primeira compra, né? Ah, mas é assim, o meu também. O meu primeiro caiaque foi depois que eu comprei. Ah, meu, mas eu tô bem animada. Bem feliz. Então, a Dani vai conhecer agora uma outra Florianópolis. Que é dentro das águas, que é, é outro mundo. E aí vou ensinar para ela todos os detalhes, tudo que for preciso para a gente ter uma... Fazer tudo com segurança, né, Dani? Aham. Tudo que tu descobriu sozinho, eu vou pegar um atalho contigo, né, Su? É, isso aí. Essa mulher aqui, gente, a Dani... Desde que eu cheguei no sul da ilha, no sul da ilha de Florianópolis, já fazem, acho que uns 3 anos, né, Dani? Ou mais? Acho que mais. Uns 4. Ela foi a minha família aqui, ela sempre me ajudou, sempre me deu suporte no que eu precisava, sempre me aconselhou, sempre brigou comigo quando precisava. Mentira, nunca brigou comigo. E ela é top. E ela é a mãe do Rafa, gente. O Rafa é esse que eu vou te mostrar aqui. Oi, Paul. Gregas. Vamos assustar? A minha Rafaela. Olha a Daniela. Olha a Dani. Olha o Rafa. Você curtiu, Rafa? É legal. Vai vir de novo? Não. Toca aqui. Toca aqui. E o Rafinha, gente, ele é meu brother. Logo mais vai ser a Dani, o Rafa, a Suca, Thiago, Maurício, everybody nos vídeos. Everybody. Pix feito, negociação finalizada. Estamos aqui com o caiaque. E aí agora nós vamos para casa para arrumar as coisas. E se tudo der certo, ainda hoje, no final de tarde, a gente vai colocar em prática, né, Dani? Sim.
pra galera que tem curiosidade, eu vou mostrar algumas diferenças entre o Hunterfish Up e o Hunterfish, né? O mais antigo. Vamos lá, o amarelo aqui no caso é o mais antigo. E esse verde, que é a cor que eu mais gosto, que se chama Trio, é o mais novo, tá? Então, de cara, a gente vem falar aqui da tampa de inspeção, né? O antigo é dessa forma. E o novo é essa borracha aqui, né? Ela é mais fácil acesso, top. É, aquela ali, ela é mais dura, só que não entra água de jeito nenhum, né? Então, ficou elas por elas. Considerando que o meu tem umas bricolagens, então vamos lá. Aqui o deck ele ficou mais rígido e ele também tem uma drenagem maior aqui, ó. Ó, tá vendo? O meu não tem aquilo lá. O que mais? O banco, ok. No meu caso eu coloquei, não era esse, né? Tem até os pininhos aqui de quando ela, aquela cadeirinha. E aqui na polpa também mudou. O outro tem um dreno aqui maior, ó. Tá vendo? Ele tem um dreno maior, que também é muito bom. Já o casco é igual, não vi diferença. E como podem ver, deu tudo certo, graças a Deus. Agora chegou os primeiros passos, né? E eu vou dar a minha primeira dica de como remar. Então, antes de colocar a Dani na água, eu fiz uma breve explicação para que quando ela estiver ali no vamos ver, não ficar perdida. E deu tudo certo. Gente, aqui é um exemplo clássico para um Hunterfish com quilha e um sem quilha. E aí, Dani? Olha, eu falei de caminho no pé. Ô, Su, aqui do meu lado, desse lado, porque quando eu vi, eu tô lá do outro lado. Primeiro dia, gente. Vamos. Depois eu vou deixar ela virar aqui, pra ela referência. So baby, meet me down by the rolling oak river where the cool dark water meets the full moonlight. If we can sneak away, maybe we could be together. And all by stop love tonight. Então nós estamos aqui na primeira parada. Ai, não era foto? Não era foto. Achei um spot aqui legal e é isso. E a sua experiência da primeira remada? A gente não deu nem 10 minutos de remada. Já fizemos uma paradinha. A Dani tá pegando, né, Dani? Tô pegando. Agora vai. Pensa numa pessoa que fala e é palhaça. Aí eu ligo a câmera, ela fica quieta. Fica muda. Cara, outra vida. Eu tava até me forçando a me alombar horrores com a quilha. É outra vida mesmo. Nunca mais eu quero sem quilha.
Olha aqui, ó. O que que é? Ô, Suelen. Que é? Eu dei licença. O dia estava maravilhoso, como vocês viram. Mas chegou a hora de voltar. Afinal, é o primeiro dia da Dani, né? Eu não podia levá-la para longe. Mas como sempre, foi muito gostoso. Uma vez, minha mãe me disse, voltando de uma viagem do Nordeste, na qual eu fiquei morrendo de vontade de ir junto, mas não deu. Quando ela voltou, ela me entregou uma foto e nessa foto estava escrito mais ou menos assim: nada disso tem graça sem as pessoas que amamos, pois tudo precisa ser compartilhado. Isso ficou registrado para sempre na minha memória e no meu coração. E é a pura verdade. Estar em lugares lindos, fazendo o que gosta, é especial. Mas quando você compartilha com as pessoas que ama, é sensacional. Até rimou. Olha a situação do carro. Gente, o rolê hoje foi massa, foi curto, porque, né, eu não posso colocar a Dani também numa situação... Não pode. Que, pra quem nunca remou, e aí vai até o Cafunfó do Juda. É Cafunfó que fala? Lá Cafundé, no Cafundó do Juda. Cafunfó. Cheio de bolacha nos dentes. É. Não, mas estava maravilhoso, valeu demais. E primeira experiência foi positiva? Nossa, eu já queria ficar na água, apesar de estar toda dolorida. Ai, dói. Será tudo. Que amanhã ela vai sentir dor? Ó, oh, já chega em casa e toma um Advil. Dorflex. E quem ainda não se inscreveu no canal, se liga no canal. Se liga no canal. Ah, não é? Se liga. Se inscreve no canal. Se inscreve no canal. Se inscreve no canal. Gente, agora é uma parceira. Então essa daqui, ó, vai aparecer mais vezes. E é nós. Grande abraço. Deus abençoe a todos. Tchau, tchau.